a própria comunidade, as pessoas precisam entender, peraí, hidrogênio é explosivo ou não? O que, que é isso? As pessoas precisam conviver de verdade no cotidiano com o hidrogênio. Hidrogênio é a grande saída para o planeta, digamos, está mais próximo como atitude. Aproveitando o conhecimento global, você tem um uso local usando as principais riquezas de cada um desses países, e Brasil e África do Sul têm uma série de similaridades. O Green Hydrogen Lab, ele nasce de uma crença de que, para impulsionar um setor econômico ligado a tecnologias inovadoras e que pode, de fato, ter um impacto sistêmico na sociedade, a gente precisa poder conectar diferentes setores, a gente precisa poder conectar diferentes pessoas e expertises. Continuar compartilhando conhecimento para, no futuro, isso gerar demanda pelo hidrogênio verde e assim a gente começar a construir o roadmap brasileiro. Com tanta disponibilidade de energias renováveis, transformar isso em hidrogênio e disponibilizar isso para a indústria, para a logística e para a energia, eu acho que é um match perfeito que a gente pode fazer.